escovação. Métodos de escovação. Então, logo ele explica. Sério? Explica pra gente aí. Como escova o dente. Então. Ali a nossa dentista. Tem que assim, que nasce o caninho, fecha um pouco, mas isso aqui vai ficar. Por causa do dente. Vou falar do meu freio aqui do lado. Quando... Tá com a pipoca, espera aí, Marcelo. Vai lá, Lucinha. Espera aí que eu vou começar de... Almoço e jantar e intercalando lanches, né? Lanche da manhã, lanche da tarde, ceia, né? Para alimentação saudável. Juntamente também. Medição de peso. É bom.
Do público, tá de parabéns. E vamos. Y si es que la China está metida.